Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Então, rapaziada, hoje eu vou reagir a MC Livinho, rapaziada. O nome da música dele é Dinheiro, tá ligado, mano? Tipo assim, rapaziada, não tenho o que falar. MC Livinho é muito foda, peruzão, rapaziada, porque eu admiro demais o trabalho dele. Eu acho ele um dos melhores cantores do mundo, né, rapaziada, na minha opinião. E, mano, eu reagi a música Dinheiro dele, tá ligado? Foi com outro videoclipe. Caralho, as pessoas estavam falando que eu, antes de pesquisar, Mano, pesquisar o cara, as outras me mandam lá no Instagram pra eu reagir, porra, eu vou lá, pego e faço react, cara. Eu não fico vendo o vídeo antes de começar a parada não, eu vejo tudo na hora, entendeu? Eu não fico vendo, ah, nossa, essa música que eu gostei, vou reagir no meu canal, porra, não é assim não, cara. Eu vejo a música, o cara postou, eu vou lá e posto também no meu canal o react, porra, cara. Então, rapaziada, é isso, me segue lá no meu Instagram, se você não me segue, dessa moral de criar lá, me manda o link lá no meu Instagram pra eu estar fazendo react de qualquer música, rapaziada. Então tamo junto, é nóis, vamos que vamos reagir a esse cara, rapaziada. Mas esse fenômeno, na verdade, né, rapaziada, fé em Deus, vamos que vamos. Um desafio só se torna um obstáculo quando você se curva a ele. Em duas palavras eu posso resumir tudo que eu aprendi sobre a vida. Ela continua. Ela continua. Ninguém me derruba da latinha amassada com areia. Cuidava dos carros pra ter meu sustento. Eu mudei todas as opiniões que diziam no funk não tinha talento. Abraçava, sorria demais, pensando que todos ali me amavam. Mas depois que viravam as costas, eles eram os primeiros que me apedrejavam. Hoje eu olho na sua bolota, mas vejo que agora não mais te conheço. Nunca tive código de barra, meu grande valor não se vende a preço. Discrepância na falta de chance, eu fui estatística, tava na rua. Me tirava de MC da Varsa, mas seu trombo hoje o moleque até é sua. Dinheiro vai, dinheiro vem, mas a essência da humildade se mantém. E se mudou, eu não mudei. É que você só tá posado em que nós tem. Dinheiro vai, dinheiro vem, mas a essência da humildade se mantém. E se mudou, eu não mudei. É que você só tá posado em que nós tem. É que você só tá posado em que nós tem. Quem não senta pra aprender, não fica em pré pra ensinar. Pensa que é mar de rosa, mas quando esse mar secar, será que tu vai caminhar ou vai se entregar? Eu deixo a vida me levar, só se eu pilotar. Eu não quero ser perfeito, mas eu busco a perfeição. O que é seu não quero nunca, o que é meu tá na minha mão. Manda Zimu te derrubar, a 60 pés separa o casting pra colar. Com os camisa 10, com os camisa 10, yeah. Dinheiro vai, dinheiro vem, mas a essência da humildade se mantém. Que se mudou, eu não mudei. É que você só tá posado em que nós tem. Dinheiro vai, dinheiro vem, mas a essência da humildade se mantém. Que se mudou, eu não mudei. É que você só tá posado em que nós tem. É que você só tá posado em que nós tem. Gostei demais, rapaziada. Gostei
demais, né, mano? Você tá ligado que o MC Livinho é um dos melhores cantores, na minha opinião. Porque ele consegue, a mudança de voz dele é muito foda, tá ligado? Eu admiro demais ele no refrão, mano. Eu acho o refrão dele muito foda, da música dele. Eu acho ele no refrão, mano. Eu acho que a voz dele em um refrão, a voz dele é boa demais pra começo, ou até mesmo pra refrão, mano. De qualquer jeito, a voz dele é braba, tá ligado? Mas, tipo assim, eu admiro demais também quando ele começa, quando ele tá no refrão, tá ligado? Que a voz dele tem que tá lá no alto. Isso é muito foda, tá ligado? O tom de voz lá no alto, porque o MC Livinho tem uma qualidade muito foda e ele é muito calmo, tá ligado? Pra cantar, mano, pro Guzão. Então vocês podem perceber que ele sempre fica na moral lá cantando, mano, e a voz dele é normal, rapaziada. A voz do cara não muda, isso que eu fico pensando, fico, caralho, como é que pode, cara? O cara canta muito. Eu pensando, né, rapaziada? E, mano, gostei demais dessa música. E realmente, dinheiro vai e dinheiro vem, né, rapaziada? Nós não temos que se apegar bem material, né, rapaziada? Porque, infelizmente, essas paradas de bem material, nosso não é coisa de Deus. Porque não é morre, não leva nada, rapaziada. Pegou a visão? Não pode comprar uma Ferrari, não pode comprar uma Lamborghini. Se não é morrer com ela, ela vai ficar lá toda fodida, Ferrari ou Lamborghini toda quebrada. Mas nós vamos morrer e elas vão ficar por aí pela terra. Pegou a visão? Então nunca ligue pra bem material, tá ligado? Vocês têm que se dedicar muito à família, rapaziada. Ajudar eles sempre. Mas nunca tenha muita ganância por dinheiro, porque, tá ligado? É furada, rapaziada. Se liga o que eu tô falando. E, mano, tenha muita fé que um dia tudo que vocês sonham vão se realizar, rapaziada. Nada é possível. E não é questão de sorte, rapaziada. É questão de força de vontade, tá ligado, mano? E na minha opinião é isso. Rapaziada, eu gostei demais, mano. Livinho é foda demais. E não tenho o que falar, é outro patamar ele. Ele é um cara espetacular, mano, tá ligado? Então, as pessoas, pra falar dele, tem que abaixar a cabeça, tá ligado? Na minha opinião, porque o que ele já fez pelo funk aí, ele é MC Pedrinho, tá ligado? Então já levantou várias empresas aí, que eu não vou nem citar o nome, já deu muito nome pra empresa, jogou essa empresa lá pro alto, tá ligado? Os dois. E é isso, rapaziada, não tenho o que falar, já falei já o que eu tinha pra falar. E essa música ficou muito foda, rapaziada, tamo junto, é nóis. Meu Instagram tá fixado, meus comentários da São Nova de Queria lá, rapaziada. Então tamo junto, é nóis, até o próximo vídeo, fé.